Do you slide on all your knives like this? Do you try on all your knives like this? I might put some spotlight on the slide. Whatever. Hora de Gilson Colares, visagista, beleza? E hoje eu estou com a nossa top maquiadora, Dani Serpa, e o nosso top hairstylist, Fabiano. E eu quero saber o que fizeram na nossa modelo hoje. Eu usei uma técnica de mesh chamada slice, que a gente pega elas, que a gente pega elas em transparências, mas mais grossas, e assim tu consegue clarear mais um cabelo que tá castanho, um cabelo mais escuro, tu consegue deixar ele mais loiro. E aqui dá pra ver que tem várias tonalidades, não é, Fabiano? É, porque a gente trabalhou várias tonalidades, do dourado até o mais claro. Qual era a cor do cabelo dela, natural? Ela já tinha mechas? Já tinha um pouquinho de mechas, eram mechas douradas, assim. Então a gente abriu mais as mechas dela, aí deu uma esfumada na raiz pra não deixar marcado, pra ficar mais natural. Sim, é. Assim ela não precisa retocar tão seguido, sim, não sim, é? Não, e o corte do cabelo, Fabiano? Fizesse também? Fiz. A gente deu uma encurtada nele. É um chaleu bem replicado, né? Isso é, tem bastante textura pra deixar aquele cabelo bem volumoso, bem solto. E ele é um pouquinho mais comprido na frente, isso, não é? É, um pouquinho mais comprido na frente. Oh, tá super lindo. Parabéns, ele fazer as mechas. Por isso que a gente adora as mechas dele e a próxima vez assim. Ouviu? E tu, Dani? Bom, o que que a Rosane tem uma pele mais bronzeada e eu procurei só realçar essa pele dela, fazer uma maquiagem mais suave nos olhos e usar uma tendência que tá super em alta agora, que é os batons rosa. Que tá sim, voltando muito forte essa tendência dos anos 80. Então, o fúcsia principalmente tá super. Ele dá uma jovialidade, não é? Deixa bem, bem rejuvenescida e tá se usando com gloss por cima. Pode se usar ou não. Sim, agora saiu aquela onda do mate. O pessoal ainda tá agarrado no mate, porque o mate não sai tão rápido, né? Então eu coloquei nela, até não é um fúcsia, é um tom de rosa, mais antigo, mais fechado. Sim. Mas toda a gama de rosas tá super até alta. Até porque, Dani, o rosa ele tem também que combinar com o tom de pele, né? É, isso aí. Então vai depender do tom de pele, a sensibilidade da maquiadora. Tem que ter um cuidadinho também que o rosa acaba deixando o dente mais amarelo. Tem que cuidar a tonalidade. É, a tonalidade do dente e tal. Não é um batom muito fácil de ser usado, de combinar. Mas eu acabei usando nela um tom de mate. É um batom. Já deu aquele brilhinho. Mas gente, pra quem não sabe, a Dani, além da maquiagem, a Dani é uma esteticista de primeiríssima, não é? Super top. Ela faz micropigmentação, design de sobrancelhas, coloca tufos de cílios e faz curso de automaquiagem. Pra gente escolher qual é o rosa ideal. Não é? Gente, ficou lindo. Adorei o resultado. Vocês estão vendo antes também aí. O antes e o depois. E a gente amou, como sempre, né? Parabéns. Legal. Pra essa equipe bárbara que está aqui no Gilson Colares Visagismo e Beleza, na Carlos Traem Filho, quase esquina com a Anitta. Qual é o número aqui? 565. Com estacionamento e uma equipe assim, ó, gente. Maravilhosa, escolhida a dedo. Que nós temos aqui dentro do Gilson Colares Visagismo e Beleza. Eu vou buscar dicas aqui com a Karen Furlan, que é fisioterapeuta, do que a gente já pode ir fazendo para se preparar para o verão e que não dá para fazer no verão. Pois é, quais são as. O que a gente já pode ir fazendo, Karen, para estar prontinha no verão? E eu que no verão a gente não faz, né? Sempre digo, Carmen, assim, o interessante é a pessoa lembrar que ela tem que começar a buscar tratamentos para pele já agora claro. No inverno, porque no verão vai ser mais difícil a gente tratar por conta da exposição solar. Sem então dúvida. Seria interessante começar já com um tratamento de luz pulsada, né? Claro. Que consiste em várias sessões, não é apenas uma só. Às vezes a cliente chega aqui achando que, próximo do verão, achando que é só uma sessão e vai eliminar os pelos, isso não é verdade. Nenhum tratamento hoje consegue isso, claro. Tá?
Então, assim, a luz pulsada faz o tratamento de redução de pelos e reduz bastante os pelos. Tu acha que a hora para começar é agora. Pra poder pra chegar lá em janeiro, fevereiro. E ficar bem tranquila e esquecer que tem meia perna para fazer, esquecer que tem axila, que tem buço, né? E principalmente esses tratamentos são feitos no inverno, porque a gente tem uma incidência solar menor. Claro. E vai, com isso vai evitar com que a pessoa pegue alguma mancha indesejada. Claro. Né? Até também um tratamento que se faz agora, nessa época, é o tratamento com a luz pulsada para manchas, né, Carmen? Às vezes as pessoas vão se dar conta, assim, que estão muito peludas ou com muitas manchas aparecendo lá no verão, onde começa um nível assim mais aumentado de festas e querer tratar as manchas no verão. Não é possível. E de um dia pro outro também não dá. Também não dá. Não tem milagre, infelizmente. Pois é, então a gente tem que correr pra chegar a tempo no verão. Com tudo isso feito, não é? Porque é a hora de fazer agora, não é, Carmen? Além de outros tratamentos, né, Carmen? Fazer um peeling pra limpar a tua pele, pra fazer uma renovação celular, um peeling de diamante, um peeling de cristal, um peeling também químico pode ser feito. Outro tratamento que é bem recomendado a gente iniciar agora pra ter um resultado legal no verão é a drenagem linfática, claro. Massagem modeladora que nós temos aqui na estética também, né? Tá sendo bem procurado, né? A Raquel é uma profissional nova que entrou agora com a gente. E tá bombando já, assim, a agenda dela. E o importante, gente, é que a Karen é fisioterapeuta, tem qualificação pra isso. Exato. O importante é a gente não fazer em qualquer lugar, não é, Karen? É verdade. Pra ter um resultado super bom e no verão tá prontinho, não precisa se preocupar com essas coisas. E a Raquel tá sendo supervisionada aqui também, né? Isso é importante. Claro, sem dúvida. Né? Não, aqui não sai nada sem a supervisão da Karen, que é fisioterapeuta e que comanda essa estética aqui dentro do Gilson Colares Visagismo e Beleza. Ligue já, marque a sua hora, esteja prontinho pro verão. Isso aí, não deixa pra última hora.